A Verdade Saindo do Poço É uma pintura de 1896 e é de autoria de Jean-Léon Gerome Escultor e pintor francês e está ligada a uma parábola do século Segundo essa parábola, em um belo dia, a verdade e a mentira se encontraram E a mentira disse a verdade Hoje está um dia lindo e maravilhoso, não está? E a verdade deu um suspiro, olhou para o céu e concordou Pois o dia realmente estava maravilhoso e elas começaram a passear, caminharam juntas por muito tempo, até que chegaram ao lado de um belo poço e a mentira então experimentou a água e falou para a verdade. A água está ótima, que tal tomarmos um banho? A verdade ficou um pouco desconfiada, mas resolveu testar a água. Descobriu que realmente a água estava muito, muito convidativa. E então elas se despiram e começaram a tomar banho. De repente, sorrateiramente, a mentira saiu da água, vestiu as roupas da verdade e fugiu. A verdade, quando percebeu, saiu do poço furiosa e correu tentando encontrar a mentira e pegar suas roupas de volta. Assim saiu correndo nua pelas ruas e a verdade ia abrindo caminho entre as pessoas que desviavam o olhar com desprezo, com raiva, com vergonha. E a pobre verdade, depois de muito correr, de muito procurar em vão por suas roupas, voltou ao poço nua e desapareceu para sempre, escondendo em suas águas a sua vergonha. E desde então, a mentira vive viajando ao redor do mundo vestida com as roupas da verdade. Satisfazendo as necessidades da sociedade, porque percebeu que o mundo não tem nenhum desejo de encontrar a verdade nua. Mas existe um outro final dessa parábola que diz o seguinte: a verdade, quando voltou ao poço, recusou-se vestir-se com as roupas da mentira. E por não ter por que se envergonhar, a verdade saiu nua a caminhar pelas ruas e vilas. E é por isso que, desde então, aos olhos de muita gente é muito mais fácil aceitar a mentira com as roupas da verdade do que a verdade nua e crua. E aí? Qual final você prefere?